do povo aqui pela tela da sua TV Guanaré, um grande abraço. É nesta terça-feira, né, meu filho, já? É quarta, já é terça? Terça-feira, dia 12, né? 12 de novembro do ano de 2019. Por que que fica empenado esse nome ali, Juninho? É, fica empenado ali, né? Mas vou passar pra cá pra vocês desempenarem. Ó, você que tá ligado conosco, que maravilha, hoje tá completo, tá? Eu abri logo direto pro outro lado, mas pode ficar aqui mesmo, é verdade. É a força do costume, né, da coisa, leva a pessoa, né, não? Muito bem, eu quero começar esse programa mandando um abraço para meu amigo Vanderlei, rapaz, ele tava bem aqui na recepção, você viu? Fortão, né? Ouvindo botar até a música dele ainda agora ali, rapaz, o Vanderlei é um exemplo de malhação para todos nós, viu, macho? Todos nós temos que ir atrás do Vanderlei. Todo mundo atrás do Vanderlei nessa televisão, né? Exato. Você, Valbinha, atrás do Vanderlei. Jossana, atrás de todo mundo pra malhar igual, pra ficar todo mundo bombado, né? Olha aí, ó. Olha aí. Macho Man, rapaz. Cara, você viu ontem aquela imagem dele? Chega o bração, chega falta estourar a camisa, cara. Massa, é um grande exemplo pra nós de malhação, né? É verdade, muito bem. Rapaz, mas é legal demais. Ele veio aqui no estúdio só pra ver realmente, né? Olha você que tá ligado conosco, um grande abraço. E olha, você vai acompanhar esse programa de hoje que tá só começando, preste atenção. Preso acusado de torturar e matar jovem em São Luís. Assaltantes roubam carga de caçamba e atiram em motorista em Arari, meu Deus. Caxias se prepara para mais uma edição do festejo de Nossa Senhora da Conceição, que vai ser bom demais. Rede de ótica contempla 250, eu falei 250 crianças com óculos de grau. Que coisa legal, bonita, não foi, rapaz? Uma ação muito bonita isso aí, né? O VZ realiza vacinação contra a raiva em cães e gatos da zona rural de Caxias. Tem ainda o jogo da caça-palavra valendo ingresso pro Super Circo pra você ir brincar, que é bom demais. E também não pode faltar as matérias divertidas de Cida Rodrigues, já conosco também. Eita, mas é bom. É muita informação, rapaz. E nós já estamos com você. Que coisa legal. Traz pra mim o começo do programa, porque eu acho legalzinho. Vai lá, meu. Tripa com bofe. Aquela abertura do programa, muito legal. Vai lá. Já vai começar. Toda a família tá ligado na TV. Chama o povo pra ver que tá entrando o ar. A hora do povo, a hora do povo, a hora do povo. Já está no ar. Beleza, você que tá ligado conosco, um abraço. Obrigado, hein, Castela. Vamos começar o programa, né? Hoje, a vingança de Titela, né? Quando é, vai pra cá? É, exato, é pra cá, né? Pronto, é. Porque quando a Titela não tá ainda e a Cida chega, ela diz que você tá com diarreia. Ela? É. É, no mínimo, ela deve estar. Hein? Mas ela, é porque ela tá ocupada ali, ela tá vindo pra cá, sempre tá ocupada, né? Com o programa. É, né, não? História, com truque. Vocês são muito unidas, é quando eu não venho... O que foi que você quer? Hein? É, você não ligou o microfone. Diga, você estava falando... É porque eu estava contando os segredos no ouvido do Juninho Leite, aí eu tive que desligar o microfone. O Juninho ficou com a música na cabeça, você viu aí, a do Macho Man. Ele estava falando que gosta, por isso que eu tinha desligado o microfone, que a gente estava comentando sobre a música. Ele, né, já saiu algumas vezes na parada, o já, Juninho. No carnaval também, assim, foi. Top e uma peruca ruiva. O carnaval ruiva. É um momento da pessoa se liberar. É, sair do armário. Olha, o Vanderlei, ele está fazendo esse negócio dessas academias, ficando fortão. Mas ele pode se liberar? Pode sim, Vanderlei. Pode sair liberando, quer dizer, se liberando. Não é preciso a pessoa ficar fortão e ter medo, né, de se liberar pra ficar, né, tem um momento mesmo. De alegria. Tem que sair mesmo liberando. Pronto, pra muito todo bem. Mundo. A Vanderlei, ele agora é exemplo pra todo mundo, você tá vendo, de Fortaleza? Tu se libera assim, tu? Não, não, não. Assim? Eu fico só olhando os outros, ligado? Ai, é porque logo barulho. Eu sou meio desengonçado com esse negócio da dança. Ah, aí sim. Tem uns que são mais amoledados, né? Assim, são tudo, né? Ó o Juninho. Juninho antigamente dançava... Olha essa música. Ai, isso é linda. Olha, cara. Isso é Gloria Gaynor, né? Alô, meu amigo Adilson da Costa. Cheiro no coração. É. Olha. Cadê o Rodrigo? Pronto. Vou mostrar uma imagem do Vanderlei Fortão, que é uma
coisa, né, normal. Hoje eu cheguei. Mostra bem aqui, Júnior. Hoje eu cheguei assim. Por que essas meias pretas hoje? Hoje eu cheguei. Não, hoje eu cheguei nessa leg. O que é isso aí? Leg. A leg. Muito bem. Eu cheguei nessa leg. Porque. Diga. Eu estou participando do Circuito Literário do Sesc, eu tava fazendo uma contação de história. E aí o figurino era todo preto, neutro. Aí eu cheguei e disse, não, eu vou ficar na leg hoje. Você estava todo black? Estava todo black. Aí os meninos estavam dizendo que minhas pernas estão muito grossas. Olha, a Cida chegou. Se ela souber que ela tava, deve entrar, no tava mínimo, no mínimo, ela tava, cagou muito e demorou pra sair do banheiro. Tava já falando de você, mas era só coisa boa. E esse sapato? Por que tá todo Júnior, sujo favor, desse jeito? Foca, que coisa mais ridícula, hein? Gente. Por que esse sapato tá sujo assim? Não tá sujo, é porque ele é rústico. Rústico? É poder, né? É. Tem desculpa pra tudo, né? O que é rústico? É quando é porque passa ele é rústico, é quando é assim, ele... Rústico é quando é sujo. Sabe, né? Pra seguir padrão e tal. E já pode tirar já a câmera. Olha aí, cara. Você escala completamente? Deus me livre, se eu escalar aqui, eu me desmonto. Igual aquela boneca que abria a perna que tinha mas só um elástico dentro. Mas eu completamente. Já? Já. Eu já faltei só 3 dedos pra escalar completamente. Eu não esqueço. Sério? Foi. Aí, quantos anos atrás, agora? Não, uns anos atrás. Há muitos anos. Eu pensava karatê. Ah, gente. Então aí eu já esqueci tudo. Eu só lembro de 2 golpes. Aí agora tu te desmonta, se tu for tentar fazer. Hoje eu lembro só de 2 golpes daquela época. Qual? Só gritar e correr. Ah. Mas aí, isso foi... só serve quando você tá treinando. É, né? Tá. Sai, tá, né? Na... E ferruja tudo. Pois década é. De 70, mas era tão legalzinho. Por que você não faz com o Vanderlei? Ele já tá quase escalando também o Vanderlei. O Vanderlei tá quase... É, o Vanderlei tá forte. Quando ele passa, escala. Que ele faz assim, ó. É, tudo tá inchado. Tá um menino bom. Olha, Cida, hoje tem brincadeira, hoje vai dar tempo, tá de né? Parabéns ele. Ele vai todo de 1 em 1 hora lá na rádio ler o repórter Guanarema. Ele tá arrasando um a leitura. Profissional. É um grande profissional. É um grande, um excelente a profissional. A Márcia também, viu? A Márcia também começou agora, mas também tá... Pessoa que nós temos, assim, um grande carinho. A gente fala aqui que ele tá fortão e é mas porque tá mesmo, né? Mas ele é legal. Hoje, volta a brincadeira, né, do Caça-Palavra? Volta sim. Assim. Volta. Daqui a pouco a gente anunciou aqui. A Alexandra, ela manda em mim de 1 às 2, somente. Não manda mais em outro horário. Cadê o telefone pra gente mandar alô? Bota bem, bota o telefone também. 981561417. Você vai mandando seu alô, é o telefone que você manda aí. Ah, participa com a gente, manda foto de neném, pode mandar. Oh, mas é tão engraçado. Manda de nenenzinho bonitinho. É, muito bem. Arnazinha. Muito hoje. Bem. As meninas e os meninos. Todo mundo torcendo pro Thiago Assis no dia 24 na Feira da Gente. Você cantou lá. Ele vai cantar? Vai. Como é ele vai cantar aquela música Sete, lá? Thiago. Qual é aquela música que ele canta? É. Sei lá. Ai, gente. Qual é, Thiago? É Limão com Mel. Todos comer. Os dias quando acordo. É essa, Thiago? É não. É, Thiago, uma, Thiago é uma que ele canta que parece banda. Com a voz. Qual é a música? Vem, Thiago, dar uma palhinha aqui do que tu Qual vai é dar um música, show Thiago? Lá na feira. O Thiago, ele já cantou em banda, só que as bandas nunca banda. Se uniram, aí Era ficou só meia. Uma banda e terminou acabando. Só ficava sempre não a ficou meia. Inteira, nunca banda. Deu certo. Daqui a pouco a gente volta com um abraço, a gente vai ver se a gente consegue convencer o Thiago de dar uma palhinha aqui. Não é possível. Não é possível que ele não vai dar uma palhinha aqui pro amigo dele, vai cantar, né? Qual a música você vai cantar lá, Thiago, hein? Já escolheu a música? Hein, Thiago? Qual é a música? Você já escolheu? Já escolheu a música? Ainda não? Ainda vai escolher? Ó, já cantou aí Gloria Gaynor e Macho Man, viu? Pode levar, se levar Macho Man, o Vanderlei vai ser o primeiro a ficar torcendo lá ao lado, né? É, vai ser legal. Olha, a gente vai agora de informação e de notícia. Um abraço, obrigado pelo teu carinho, presta atenção. Porque nesta manhã a Polícia Civil do Maranhão prendeu um homem identificado como Otávio Lucas Pereira Costa, conhecido como Tchola. Olha o nome dele, Tchola. Ah, meu Deus. Ei, Tchola. Tchola não é um substantivo que indica, um adjetivo que indica outra coisa? Adjetivo, no caso, que é a palavra que, né, que dá qualidade. Hein? Não tem lugar. Mas o nome dele é Tchola, o apelido dele. Ele é acusado de homicídio contra Rafael dos Santos Veras em 18 de maio deste ano, em São Luís. Quem traz mais detalhes é a repórter gloriosa, esplendorosa, brilhante, iluminada, Janaína Oliveira. Ô, Janaína, sempre com essa simpatia maravilhosa. É com você. Boa tarde, Reginaldo Pinho e telespectadores do programa A Hora do Povo. Olha só, a Polícia Civil do Maranhão prendeu nesta terça-feira Otávio Costa Pereira, carinhosamente conhecido como Tchola. É isso mesmo, Otávio Costa foi preso através da Delegacia de Homicídios da capital São Luís, acusado de torturar e matar um jovem identificado
Rafael dos Santos Vera, em 18 de maio deste ano, já na ilha de Jacamim, em São Luís. Rafael era morador de São José de Ribamar e estava na ilha para visitar a mãe em comemoração aí do Dia das Mães. Ele foi sequestrado e torturado durante várias horas. A sessão de tortura foi fotografada e as imagens em que Rafael aparecia, ainda com vida, amarrado no matagal, foram enviadas pelos bandidos aos familiares da vítima. Rafael Veras não tinha qualquer passagem pela polícia e foi morto por morar em área onde age a facção rival, a do criminoso, que age já na ilha de Jacamim. Segundo informações do delegado Cláudio Barros, responsável pelas investigações, outros quatro suspeitos de participarem da ação criminosa estão sendo investigados também por esse crime. A prisão marca uma fase dos trabalhos da polícia que visa coibir a ação dos bandidos ali naquela área de Jacamim. Com imagem de Júnior Viana, Janaína Oliveira para a TV Guanaré. Olha, eu não sei onde é que estão as pessoas que reclamam da dureza das leis, quando acontece uma coisa dessas aí. Quer dizer que os bandidos têm o poder da vida e da morte das pessoas nas mãos, agem de maneira cruel e com a tranquilidade de saber que a impunidade os espera. Olha, nós precisamos mudar muita coisa neste país e a coisa não é fácil. Por que que não é fácil? Porque tem muito bandido e muita gente influenciado por pensamento de bandidos ocupando postos chaves desse país. Você vê os caras que fazem as leis, a maioria tudo envolvido com coisa que não presta, né? É uma coisa triste, é muito triste acontecendo. E tem que rever essas nossas leis. E olha, meu Deus, gente, pelo amor de Deus. Quando eu vejo na televisão ou nos meios de comunicação a imagem de um cara que matou alguém e que agora está tudo bem, está numa nova fase da vida agora. Gente, para mim, todo cara que mata alguém, todo assassinato, que seja de maneira dolosa, ou seja, matou porque quis matar, deveria haver prisão perpétua, cara. Ainda que o homicídio seja culposo, vá lá, o cara ia dirigindo, um doido pulou na frente, é um homicídio culposo, não foi intenção de matar, né? Mas o cara pega outro e vou te matar, pá! Porque é um homicídio simples, artigo 121 do Código Penal. Você sabe com quantos anos é a primeira pena, a pena base para quem mata uma pessoa, Juninho? 6 anos, cara. E o cara não fica 6 anos, rapaz. Fica 2 anos. Então, aí vai aumentando até se à medida que for havendo agravantes. Aí vai o artigo 121 em diante. Mas, cara, não poderia ser assim. Matou alguém, é cana perpétua. Meu amigo, no Brasil tem terreno para fazer cadeia demais. Mas tem terreno que cabe cadeia, que cabe o mundo todo preso dentro dela. E de preferência que esse povo se sustentasse. Aí o cara mata alguém de maneira proposital, aí passa poucos anos depois, aparece na mídia. Olha, agora eu tô numa nova, fulano está numa nova vida. Olha aquela Suzana von Richthofen. Matou os pais, cara. Matou os pais daquela menina. Aquele Alexandre Nardoni matou a filha, não foi? Aí agora já estão... O outro matou a Daniela Pérez. Agora já é não sei o quê, não sei o quê. Gente, nós precisamos repensar. Olha, você que tem acesso... Hoje nós temos as redes sociais. É o novo areópago da pós-modernidade. O que é areópago? Areópago era o local público onde lá na Grécia Antiga as pessoas, os cidadãos, falavam. Lá nos primórdios da democracia. Porque naquele tempo a democracia era direta. Depois nós mudamos para a democracia representativa, né? Onde nós escolhemos os nossos representantes. Mas hoje vivemos um novo momento, que é a democracia participativa, não é só representativa não, onde o cidadão, através de conselhos, através dos grupos de pressão, isso aqui é ciência política, ele influencia sim as decisões dos governos. Então você, fomente essas discussões, não fique discutindo sobre o negócio de Carminha, não sei, um dia eu vi a pessoa discutindo um negócio, aí eu já pensei mesmo, era um negócio de uma novela, disse, mas meu Deus, vamos discutir, é o pessoal que está matando a gente.
Você pode também discutir essas outras coisas. Ninguém é proibido de falar sobre o que quer. Ninguém é proibido de gostar de novela. Eu, pelo menos, não gosto. Não aconselho ninguém a assistir. Mas tem quem goste. Mas vamos fomentar essas outras discussões. Também sobre leis mais duras nesse país. Chega! Nós estamos reféns e os bandidos estão livres. Olha, falar uma coisa para você que está ligado conosco. Muito obrigado pelo teu carinho. É verdade, eu estou aqui no meio. Vamos lá que vamos. São nesse momento na cidade de Caxias. É 13 horas e mais 11 minutos. Deixa eu falar para você da Ótica Diniz, porque a gente vai direto a esse texto, né? É isso. Olha, as Óticas Diniz chegaram na cidade de Caxias com uma bela ação social. Uma ação promovida pela maior rede de óticas do Brasil, um projeto promovido pelas Óticas Diniz, que acontece em todo o país. Quer saber como participar também? Poste uma foto de um óculos com a hashtag, né? Hashtag enxergue com o coração. Hashtag enxergue com o coração. E ajude uma criança a ver o mundo muito melhor. A cada 5 fotos postadas, um óculos de grau novinho será doado para a criança em idade de alfabetização escolar. Enxergue com o coração e participe. É, hoje tem Diniz Social na cidade de Caxias. Várias crianças vão ser beneficiadas com óculos de grau e serviços gratuitos. E dia 18 de novembro tem inauguração das Óticas Diniz também aqui na cidade de Caxias. É, começou nesta manhã, até o fim do dia lá na rua Rio Branco, né? Número 75, né? No centro de Caxias. Então, tem também a relação dos CRAs que serão beneficiados, preste atenção na relação, CRAs do Bacuri, Centro de Convivência do Salobo, Casa de Convivência Irmã Clara, CRAs Pirajá, CRAs Engenho d'Água, CRAs Mutirão e João Viana, Centro de Convivência Cangalheira e CRAs Itapé Cruzinho, Projeto Mãos Amigas, Centro da Juventude da Volta Redonda, Centro da Juventude do Castelo Branco, Centro da Juventude do Ponte. O repórter Jardel Almeida vai trazer detalhes para a gente, né? Ele esteve lá na loja essa manhã, e vai trazer detalhes dessa ação social, como todas essas entidades vão ser beneficiadas. E vamos acompanhar. Jardel, é com você, Jardel. Explica pra gente que coisa, que promoção bonita. Vai lá. As Óticas Diniz está realizando em Caxias um projeto social bastante interessante com as crianças carentes aqui do município. Ao meu lado está a Alexandra Diniz, ela que é diretora da rede das óticas no Piauí e no Maranhão, em Caxias e Timon. Bom dia. Em Caxias, fala um pouco sobre essa ação da sua empresa. Então, o Diniz Social já tem há 3 anos, né, um projeto para poder ajudar crianças carentes com necessidade visual, né, que muitas das vezes, né, os pais às vezes não estão atentos, né, para esse problema, e a gente vem para poder alertar a esses pais, para que essas crianças, para poder ter um desenvolvimento melhor na escola, faça essa consulta, né, e adquirir o óculos de grau. Então, assim, o que a gente faz? A gente chama essas instituições carentes que não têm condição realmente de adquirir o óculos, né, faz uma essa ação e traz essas crianças para o consultório com o oftalmologista, e onde a gente doa, faz a doação de cada cidade. Hoje são mais de 20 mil, né, doações em todo o Brasil, e a gente faz aqui em Teresina agora em Caxias 250, né? Assim, a gente fez as 2 primeiras ações em Teresina, né, onde é a matriz, onde funciona tudo. Então, como a gente estava vindo para inaugurar a loja agora dia 18, né, que é segunda-feira, a gente resolveu fazer em Caxias. Nada melhor do que vir já fazendo essa ação, né, que é muito bonita, para poder ajudar essas crianças, né, fazendo a doação de 200 óculos de grau, tanto a consulta com o oftalmologista e a doação dos óculos. Então a criança vem, faz a consulta e já sai, né, já escolhe o óculos, já sai, né, com óculos de grau. Então, assim, a gente resolveu fazer aqui por conta da inauguração que acontece dia 18, e a gente já convida toda a população, todo mundo, que a gente vai dar consulta também, não é só hoje na ação, tá? A gente vai fazer na inauguração, vamos também dar consulta com o oftalmologista inteiramente grátis, e vai ter as promoções, mais de 1000 armações de graça por dia. Então, todo mundo está convidado a vir participar dessa mega inauguração das Óticas Diniz. Okay, muito obrigado, parabéns pela ação, pela iniciativa. Eu é que agradeço a todos vocês, a toda a equipe de estar hoje participando desse momento de muita felicidade para a gente poder estar contribuindo, né, para a cidade de Caxias. Muito obrigado. Bom, como você viu aí nas imagens, as crianças também estão bastante felizes e, claro, os pais também estão. Com imagem de Júnior Viana, Jardel Almeida para a TV Guanaré. Muito obrigado, meu querido colega Jardel Almeida, repórter, que eu sou assim fã, né, grande profissional. Tem uma coisa para você. Tem um ditado popular que diz: quando você coloca
açúcar na boca de uma criança, você adoça a boca dos pais. Verdade, sabe? Porque é incrível como uma ação social dessa deixa essas crianças felizes, mas principalmente traz assim uma felicidade para as suas famílias. Parabéns à Ótica Diniz, viu? Parabéns, que legal mesmo, né? Olha, a você que está ligado conosco, presta atenção, porque a gente tem agora a matéria lá da Matriz, não é isso? Ah, que legal! Olha, nesta manhã aconteceu o lançamento oficial da programação do festejo de Nossa Senhora da Conceição na Igreja da Matriz. Eu estive lá juntamente com os nossos colegas da Pastoral da Comunicação e gravei esse material para a gente. Você acompanha aí como foi a entrevista, como alguns detalhes, alguns momentos da entrevista coletiva. Solta aí. Ok, nós estivemos acompanhando aqui na Igreja da Matriz, aqui no centro da cidade, o lançamento oficial aí da programação do festejo de Nossa Senhora da Conceição, que inicia no dia 29 desse mês de novembro e vai, é claro, até o dia 8, que é feriado nacional. E a Igreja da Matriz tem um significado muito importante para a cidade de Caxias e também para a região. Aqui nessa entrevista coletiva, o Padre Rios, juntamente com o Ackman Viana, juntamente com a irmã representante aí das religiosas aqui da paróquia, a senhora Delmaí, falaram sobre a programação do festejo e, é claro, fizeram também um convite muito especial para que todos participem, principalmente dos momentos fortes, como caminhada, bicicletada, vai haver também uma blitz aqui na porta da igreja, enfim, a participação dos jovens, mas principalmente clima de oração, o clima de missão vai ser o preponderante durante todo esse período, que começa dia 29 e vai até o dia 8. Vamos acompanhar aí um trechinho da entrevista coletiva. É com alegria que, neste momento, nós vamos ao encontro de vocês através do meio de comunicações, convidar para mais um ano festejar a padroeira de nossa cidade e também padroeira de nossa paróquia, Nossa Senhora da Conceição. Então, este ano, não esquecendo que nossa diocese viveu este momento importante, que foi as Santas Missões Populares. E a igreja, por natureza, ela é missionária. Então, nós vamos iniciar o festejo com uma caminhada missionária de um ponto referencial aqui, que há uma devoção muito forte lá por Nossa Senhora, naquele local, que é a casa do Senhor Abel, onde todo primeiro sábado do mês, eles rezam o texto, e dá muitas pessoas. Então, nós queremos unir aqui o útil ao agradável, fazer com que esta caminhada com a imagem de Nossa Senhora, e aqui convidamos a todos os fiéis, para que a partir das 18 horas, no dia 29, esteja presente lá, para que a gente possa fazer essa caminhada até aqui, simbolizando aí o povo de Deus, que caminha com Nossa Senhora, que é essa missionária do Pai, e assim queremos ser como ela. E por isso, chegando aqui, nós vamos ter a entronização da imagem e logo após a Santa Missa. Né? Por isso, nosso intuito é que todos rezem. Se não tem texto, nós vamos distribuir texto para todos. Outro ponto forte que nós vamos ter também este ano é uma bicicletada, né? No dia 7, pela manhã, tentando assim envolver, inserir os jovens nesse momento esportivo, né? Que é de fato a bicicletada, eles gostam disso. E temos também, né, que já é de tradição aqui, a missa para os idosos e enfermos. Então, eles precisam participar também deste momento de oração, de reza. Então, queremos avisar, né, que novamente nós vamos ter. E no último dia, nós vamos ter a primeira missa, né, com o senhor bispo. Né, 7 da manhã, o senhor bispo rezará essa missa, porque depois tem que viajar. Logo após, nós temos como de tradição também aqui, né, a caminhada com as comunidades rurais. Elas também fazem parte dessa paróquia. E é justo que elas participem deste festejo no último dia, com uma caminhada. Nós vamos oferecer para todos aqueles que vêm da zona rural um café partilhado lá na Igreja de Fátima, que é uma comunidade desta paróquia. E logo após, caminharemos para a paróquia para aqui celebrar a missa das comunidades rurais. Enquanto isso, logo após, haverá a carreata, né? Carreata, né? Com a imagem para que pelas ruas principais, ruas da cidade, e logo após, benzeremos todos os carros daqueles que aqui vieram. Com apoio técnico de Axel Medeiros e da nossa equipe aqui da Pastoral da Comunicação da Igreja da Matriz, a gente retorna agora aí para o estúdio.
Legal, maravilha. Olha, eu estou recebendo aqui no estúdio hoje, todo mundo é convidado para o festejo, né? E hoje, inclusive, Dom Sebastião Lima Duarte vai vir hoje aqui para o programa Povo de Deus, daqui a pouquinho, viu? A partir das 14 horas. Entrevista ao vivo aqui com o bispo daqui a pouco. Chama meu amigo Alessandro, rapaz, vem cá. Meu boa tarde, povo Reginaldo. Da Canadá. Boa tarde a todos, rapaz. Tudo bom? Que legal, que legal. Olha só, falar da Canadá é bom, porque falar da Canadá é sempre falar em promoção, é sempre falar em coisa boa. Pois é, na sexta-feira eu estive aqui, você estava ausente, né? Pois é, estava viajando. Estava viajando, a gente falou aí da liquidação de estoque 2019. E hoje a gente está aqui para falar do repique. Né? O repique é quando a GM, ela, a campanha, ela tem muito sucesso. E a intenção da gente é liquidar o estoque 2019, legal, literalmente. Então, se já estava bom na semana passada, essa semana melhor ainda. Onix Joy por apenas R$41.990, né? E essa semana tem algo diferente. Você que for até a Canadá e fechar negócio com a gente essa semana, você já vai receber o carro emplacado. Uau! É, emplacamento total grátis. Bota o VT para a gente conferir algumas das nossas ofertas. Legal. É isso mesmo, gente. Então, o repique liquida 2019. Então, é isso aí, pessoal. Onix Joy por apenas R$41.990 completo. E você recebe o carro emplacado essa semana. Você vai lá, você não vai ter nenhum custo de emplacamento. Entrada facilitada, nós parcelamos até em 10 vezes para você no cartão, no cheque. Você dá uma entrada de R$8.990 e ficam suaves parcelas de R$899. Então, pera, é muita facilidade, aí, né? Então, a gente já quer dar... 8 mil faz... de entrada e quanto a prestação? R$899. Ah, é isso mesmo. E facilita então, até a entrada. Parcelamos até em 10 vezes a entrada, supervalorizamos o seu usado. E um detalhe, você que não tem entrada, isso não é problema. Nós também fazemos o financiamento sem entrada em até 60 meses. Né? Então, Deus, você que quiser obter mais informações, vá até a nossa loja, visite o nosso showroom e saia de lá com seu Chevrolet Zero Quilômetro. Não perca essa grande oportunidade. Então, repique, liquida 2019 até sábado. Você que fechar negócio aí até sábado, sexta-feira é feriadão, né? Mas no sábado a gente vai estar aberto normalmente. Então, vá lá, aproveite essa oferta e saia de lá com seu Chevrolet Zero Quilômetro. Alessandro, espera aí, deixa eu entender uma coisa. Nós tivemos um momento no Brasil que nós tivemos aí um boom econômico, carros vendidos, etc. e tal. Aí nós tivemos depois uma retração, né? Que dificuldade em financiamento. Quer dizer que nós estamos vivendo novamente aí um momento bom para se comprar carro. O mercado de automóvel hoje é o mercado que mais consegue se manter no nível na nossa economia, né? Então isso também. Mas ele teve um pouco elevado. Aí deu uma, foi normal, né? Os outros mercados deu uma despencada, ele desestabilizou um pouco, mas aí as concessionárias, as montadoras, quando enxergam e identificam essa redução, eles já procuram fazer o que a GM está fazendo. Excelente. Que é oferta, promoção e facilidade, principalmente facilidade para os nossos clientes. Então, a Canadá, através da Chevrolet, ela só repassa para os clientes tudo aquilo que a GM passa. E, claro, essa oferta, por exemplo, do bônus de emplacamento essa semana é uma oferta dada pela Canadá. Então, é isso aí, pessoal. Não perca a sua oportunidade. Eu sei que o negócio não está fácil. Mas é por isso que a Canadá procura facilitar ainda mais as coisas para você e você vai lá e tem certeza que não vai deixar de sair lá. Mas para desse valor, com certeza, tem um reflexo do momento positivo que a gente está vendo na economia brasileira no momento. Exatamente. Fico feliz. E a Chevrolet facilitando ainda mais a sua vida, meu querido. É à toa que nós somos líder de mercado, literalmente, opa, né? Que legal, um abraço a todos boa da Canadá. Boa tarde. Grande abraço, olha essa pá, que notícia boa, pá, prestação de 800 pilas. Olha aí, macho! Rapaz! Faz muito tempo que eu não vi a prestação de carro desse preço, rapaz. E a entrada de 8 mil conto, seu menino. Ê, rapaz. Pois pronto. Vai comprar o seu, Alessandro, amanhã? Vai lá buscar o seu? Muito bem, rapaz. Você também vai comprar? Muito bem, rapaz. Gostei, gostei. E agora? Como é que faz agora essa produção aqui? Hein? Alô do povo, cadê a Cida? Vamos dar alô do povo. Vem cá, Titela, vem cá, Cida, vem cá, Titela, com seu tênis espalmado. É um negócio terrível. Esse tênis você comprou mesmo, foi encontrado em algum lugar? Eu comprei. É no lixão. Liga aqui o áudio da...
No lixão. Ah, eu vou ficar até do outro lado. Isso, esse negócio. Mas tudo bem, esse eu tênis, a gente aceita assim. Tênis que eu ganhei ele quando meu amigo chegou de Nova York, ele trouxe pra mim. Agora, Nova York aí, aqui no. É o terceiro distrito, tem bem aqui. Olha, falou do pessoal aí, ó. Rapaz, essa história dá mal contato. Olha a cara dela de invejosa. Foi assim. Olha a cara dela de invejosa. Não, presta atenção, foi assim. Ele, a gente tava conversando, ele tava na semana que ele tava lá. Aí ele falou assim: olha, tem um tênis aqui bem rústico, muito legal. Tava no saco do lixo pra jogar fora, não? Não, tava na loja, lá na Times Square. Aí ele disse assim: olha, mandou a foto, olha, tal, esse aqui tá $300. Eu, ah, traz pra mim e tal. Times Square. Nada Times Square. Esse na realidade. Aí eu trouxe. Na realidade, esse sapato da titela aqui é caríssimo. Acabado. Ele foi encontrado lá onde o Judas perdeu a bota. E ainda é de fivela, ó. Sim. É fivela. É, parece com aquele do Judas. O melhor é o detalhe. Parece com aquele do Judas, do filme. Se o caboclo tiver com a diarreia daqui, que ele ia desamar isso aí tudinho, senhor. Se ferrujado, você todo. Pode dar um tétano. É. Qualquer momento. Depois eu vou passar na tua cara pra fazer... Olha aí, olha aí, até capoeira. Olha o abraço do povo, tem gente aí. Ô, povo. Olha aí, Maria das Graças. Eita, meu Deus graças do céu. Graças a Deus. Lá não tem 9 anos. Eu, nessa idade, eu já pegava o livro e rebolava assim, a longa distância, mas tava estudando na base do ódio. Tela, mas eu tinha que amar o bichinho. Ô, gente, tão bom. Tão bonitinha a bichinha, olha. Né? É o Jason. Sou Jason, do Luiz Queiroz. Olha, do Residencial. Manda Luiz Queiroz, um pra todos nós aqui. Ele não avisa, não. A gente avisa assim, imagens fortes. Aí manda foto. Meu celular se carregou, mas vou estar ligando no programa. Ligado no programa. Abraço aí pra todos vocês do Luiz Queiroz. Isso. Todos que não estão na minha cabeça. Tá aí, rapaz. Quem mais aí? Começou a inventar nome. Cida, aqui do bairro Seriema, Rua São João. Mostra a minha foto, eu gosto de vocês. Ô, oh, meu amor, deixa eu ver. Ainda tem um cachorrinho lá no fundo, né? Eu amo cachorro também. É o cãozinho. Lá está. É isso que eu gosto, é filha um dia lá. Que a eu Solange, amo cachorro. A Solange botou uma foto de dois cachorros no status dela, segurando assim, segurando outro, viu? O Júnior. Ah. Eita, meu Deus, o... Me chamo Jéssica, do bairro Castelo Branco. Ah. Manda um alô pra mim. Como é o nome dessa coisa linda, gente? Ô, Mudice. E esse cabelo de fogo? Acho que a Jéssica é menino, o neném é outra pessoa aí, sabia? É. É. Vitor Emanuel, do Campo de Belém. Eita, agora Vitor. Agora aquele neném ali é um neném, não ele é? Ele adora o programa por aí, causa de você, Reginaldo, Cida, Titela. Opa, beijo a todos. Arrasou no quadriculado. Obrigado. Aí, cara, apaixonoso. O cabelo do guri. Quando eu era pequeno, meu sonho. Esse teu sonho, né? Ó, o César! Teu cabelo não dá. Titela, quando meu cabelo tiver esse balanço assim, tu fala comigo, tá, Titela? Querida. Querida, você quer balanço? Ah, você quer balanço? Olha aí quem é essa aí, ó. Adivinha quem é? Adivinha quem é? Eu acho que é a pessoa mais bonita do programa. O braço pareceu com o braço do Vanderlei. Né? Mas já Laura falou. Sofia, do bairro Vila Lobão. Que linda, Laura. Que beijo, Laura. Amei a sua foto. Ixi, manda alô aí pra Rebeca, Luísa, Fernando, Bárbara e Esté da Vila Lobão. Ah, são meus fãs. Olha, começou com o Diabo. Eu estive na casa deles, né? Ah, com essa. Mas eu sei onde essa menina mora, eu sei onde ela mora. Ela me falou, Cida. Fala a pra Cida você. Teve aqui e tal. Rapaz, mas tu anda, homem. Ei, tu anda, ei. Igual o juiz é de doido. A minha amiga Maria mora bem pertinho. Pois é. Eu conheci os três. Aí eu aqui descendo da chave, ele virar já assim pra trás, ó. Conheci os quatro, que tem a mãe. Que legal. Meu Deus, juro do céu, gente. Guilherme e Heitor, lá do condomínio Santa Terezinha. Santa Terezinha. Do condomínio Santa Terezinha. Eita, que gato. Não sei qual é o mais bonito dos dois. Ainda legal, tá com o Homem-Aranha na mão. É. Que fofos, meu Deus do céu. Eu acho que lindo. Eu acho lindo. Que não é um Homem-Aranha. É um Homem-Aranha sim. Alguma coisa, né? Ixi, Maria, olha a cara de play. Eita! Fazendo arrasou. Cara de seduzente. Cara de safado, viu? Tu tem cara de safadinho, neném. Danado. Abençoado. Cara de quem dorme o dia todo e passa a noite acordado. Olha, não. Se mela todo de banana. Aí quem quiser que se vire, né? Reginaldo. Desempregada. Divulga aí meu número. Eu preciso de trabalho. Pode divulgar meu número? Coloca o número dela aí. 8468-6635. Daí, uma mulher bonita, né? É, cabelão. Exatamente. Cabelo parece que virgem. Muito bonito. Já quer vender o cabelo dela também? Ó, esse cabelo aí, amiga, dá R$600. Olha, viu? Manda um alô pra Ana da Pampulha. A melhor costureira de Caxias. Eita, Ana, arrasou. Quando eu precisar, bote seu Ana, número ali, viu? Costura um vestido aí pra mim, que eu vou quando discar. Eu precisar, vou visitar. Beijos, amo vocês. Nós também. Opa, amamos vocês. É, nós também. As crianças são maravilhosas. É. Kézia, Nova Caxias. Tu conhece a Kézia? Ah, não. Kézia?
Kézia. Kézia, olha, ela tava ainda não, mas talvez no... quando eu me mudar. Ximalia, Nini. Ô, meu Deus. Festa de 75 anos da tia Jo e companhia. Da Assembleia. Eita, que tão lindo. Gente, mas tem muita criança linda, né, nessa cidade. Eita! Que olha sorriso mais gostoso, Sofia! Lá da Vila Lobão. Um beijo, Laura, povo Sofia. Da Vila arrasou, Sofia, no um sorriso. Um abraço, povo da feliz Vila da vida, né, Sofia? É, tá nem aí pras contas, né, Fia? Olha, tem um... Boa tarde, Ramon, da Nova Caxias. Boa tarde. Olá, Ramon. Como é que tá a Nova Caxias? Tá quente? Aqui, é, Caxias tá quente, é toa. Aqui você tá em cima da moto, você espera por uma brisa, quando passa o vento até lhe arripuna, que os pelos parece que estão enrolando no braço. E arripuna? Sabe o que arripuna? Arrepia. Ai, gente, ainda bem que tá borrada. Imagens fortes na sua TV, a gente congelou porque, não, entendeu? Pode mostrar. Eita, Jorge. Jorge tá fazendo que tá sentado. Tá do jeito mesmo que toda criança gosta de estar. Tá mesmo, é no chão, pra criar imunidade, né? Tá certo, meu amor. Tá certo. Bota bem aqui nesse nome, bem aqui, Alexandre. Cida, manda um alô para... O Jesus Maria Eduardo, Jesus Maria Eduarda, Jesus, Maria Laura, José. Ana, Lúcia, Wesley e eu, Charlene. Moramos aqui na rua São João, no bairro Seriema. Beijos. É muita gente, né? Um abraço. Oh, abraço pra vocês, gente. Obrigada aí pelo carinho, viu? Que isso aqui, esse trava-língua aqui. Axa, Micael e Magdiel. Enos. Axa, Micael e Magdiel Enos. Aí pra tu chamar tudinho, tu tem que... Eu chamava, e casa, Micael, vem cá, casa. Gente. Sarinha, aí eu acho que pra registrar foi complicado, olha, né? Olha a sala na Vila Lobão. Engraçadinho. Olha lá, a Sarinha, toda de vermelho. Pronto. Meu Deus. Minha gente. Tá o menino, minha gente. Misericórdia. Estão até com o menino no pau, meu povo. É o pé de menino. É um pé de menino. Tá quente demais. Né, meu filho? Respondeu logo. Acredito, viu? Que é que o negócio tá pegando é fogo, moço. Alô pra Raimundinha e a Bianca do centro. Olá, Raimundinha. Olá, dona Bianca. E aí, Reginaldo. Pronto. Tamo de bem. Um intervalo. Um rápido intervalo. Já, já a gente volta com mais notícias, gente. Eita, meu povo. Beleza, estamos de volta. Um abraço para você que está ligado conosco. Muito obrigado pelo seu carinho. Já são em Caxias pontualmente 13 horas e mais 38 minutos. Hoje o tempo está correndo mais do que todo dia, não é? Eita, rapaz, correndo que só. E quente. Ó, gente, hoje está considerado quase um dos dias mais quentes do ano aqui em Caxias, viu? Todos os dias, eu e Tainara Oliveira, acompanhamos a previsão do tempo no estúdio Guanaré pela manhã, na Rádio Guanaré FM. E hoje estava 40 graus no pique. Quando diz 39, vai para 40, 41. Então, quando se diz 40, chega até 42. É, quem tiver idoso em casa, criança, dê água, gente, tá... Olha, deixa eu falar para você, a gente traz logo a matéria ou traz logo o CDL? Traz a matéria logo? CDL logo? É? Ah, CDL logo, né? Pronto, olha, gente, vem aí mais um Natalzão premiado CDL. Todo mundo sabe que no final do ano o CDL faz aquela festa, aquela distribuição de prêmios. O VT já tá liberado, traz pra gente ver. Rapaz, e já tá nas lojas tudo, já tô juntando já os cupons. Eita, vai ser legal, olha aí, carros, motos. Menino, vai ser bom demais. Ah, vai que cola, né, meu filho? É verdade. A você que tá ligado conosco, um abraço, muito obrigado pelo carinho e presta atenção, que agora tem informação, tem notícia, né? Olha, na manhã de ontem, um motorista foi assaltado e baleado aqui no interior do estado do Maranhão. Ali entre o município de Arari e Miranda do Norte. Rapaz, eu passei ali esses 2 dias, viu, senhor? Lá tá ruim a estrada pra caramba. É seu Luzevaldo Lindoso Gomes. Foi abordado quando trafegava na estrada em uma caçamba vermelha.
A repórter Janaína Oliveira, com todo o seu charme e competência, vem trazer para a gente as informações. Janaína, minha querida, explique para nós aí por que que assaltaram ele, que carga ele ia levando, como é que ficou a situação, é com você. Mais um caso, Reginaldo, que chamou a atenção da polícia aqui no estado do Maranhão, foi um motorista que estava trafegando ali na MA-020 quando foi surpreendido por bandidos ali na região entre Arari e Miranda do Norte. Ele foi assaltado e baleado na manhã de ontem entre esses municípios de Arari e Miranda do Norte. O motorista, identificado por Luzevaldo Lindoso Gomes, foi abordado quando trafegava na estrada em uma caçamba. Os bandidos estavam em um carro branco de passeio. A vítima, segundo informações, tentou reagir, mas acabou sendo baleada no braço esquerdo. Os criminosos roubaram a carga do motorista e colocaram um saco na cabeça dele, evitando que ele fugisse. Eles abandonaram a vítima, ainda mesmo no local, ali na MA-020, e Luzevaldo foi encontrado pela polícia em estado de choque e levado ao hospital para tomar as devidas providências. Com imagens de Júnior Viana, Janaína Oliveira, para a TV Guanaré. Obrigado, Janaína. Quanta violência, né? O cara trabalhando, rapaz. O cara trabalhando, viu? Covardia, né? Levaram a caçamba do rapaz. Meu Deus, tá aí, ó. Se alguém tiver qualquer informação sobre uma caçamba Mercedes-Benz de cor vermelha, de placa NHO4222, por favor, entre em contato aí com a polícia, com 190, informe, por favor, que foi aqui nessa região próxima, né? Daqui até lá dá o quê? Dá 180 e poucos quilômetros, né? Mais ou menos. Daqui até São Mateus da quanto? São Luís a São Mateus dá 182, né? É, não lembro assim, exatamente. Daqui até Codó, entrada 90, né? É, 100 e poucos quilômetros. E aí... Ih, rapaz! Olha, você que está ligado conosco, presta atenção. Começou a contagem regressiva, Juninho, vamos lá. Começou a contagem regressiva, um momento histórico para Caxias que está chegando. É dia 22 de novembro, rapaz, vai inaugurar. Dia 22 de novembro, grande inauguração do Mix Atacarejo. Faltam apenas alguns dias para Caxias aproveitar toda a economia, qualidade e variedade trazidos pelo Grupo Mateus da Cidade. Não fique de fora desse mega evento e aproveite para comprar muito barato nesse dia tão especial. Será uma grande festa com as melhores ofertas que Caxias já viu. Grande inauguração do Mix Atacarejo, dia 22 de novembro, a partir das 7 horas da manhã. Chegue cedinho e aproveite as ofertas antes de todo mundo. Se prepare para este evento que vai balançar a cidade. Grandes ofertas em um grande empreendimento. É no dia 22 de novembro, grande inauguração do Mix Atacarejo em Caxias. Conta para todo mundo que o Grupo Mateus está chegando na nossa cidade. Eita, rapaz! Pois pronto, agora bem aí, já vai inaugurar mesmo. É, né? Como é que a gente faz agora, produção? Hein? Chama o VT. Ah, tem um VT. Tem um VT? Pois chama o VT, vai lá. Poxa, que VTzão tu viu ali, macho? A letra 3D, né? É verdade. E agora, Alexandre, como é que eu faço? Jogo do caça-palavra. O jogo? Vamos lá. Vem cá, Cida, vamos. Ou vem cá, Titela, vamos brincar. Vamos brincar, porque agora vai ter o jogo da caça-palavras. Que é isso, você pegou o mesmo mal do Juninho. Ou tava só ajeitando a calça leg? Tava só ajeitando a calça leg. Ah, bem. Porque o Juninho aí tá um negócio terrível. A gente vai fazer o jogo do caça-palavras. Aí vocês vão ter que ligar pra gente no 98156-1417. Falar o nome dos espetáculos que tem lá no circo. Opa, que legal. Tá aí o telefone, vem cá, Cida, vamos acompanhar. Tá aí o número, né? Você vai dizer o número do espetáculo? O nome do espetáculo. Desce aí, gente. Nome de Jesus. É? Puxa, pronto. Nome do espetáculo que tem lá no circo, valendo 2 ingressos para o Super Circo. O nome do espetáculo? É. De vários espetáculos. Nome de espetáculos que tem lá no circo, tipo, tem coisas que faz assim, as coisas que faz assim. Todas as atrações que tem no circo, se tem palhaço, se tem malabarista, se tem mentiroso. Agora que eu entendi, as atrações, mentirosos. Não é? Mentirosos. As atrações, né? Exato. São quantas?
5? 5. Tá valendo, tá valendo. Você vai ligar agora. Você vai ligar. Vamos lá? Bora. Olha, pra facilitar, caso você não nos escute, você liga. Aí quando a gente atender, você fala, eu sou fulano do bairro tal e eu acho que a atração tá. Letra desliga. Tal, número tal. Que aí fica mais fácil. É pela letra e o número. Não. Deixa eu ver se eu já consigo aqui. Não. É não. É pelo fundo, que é vermelho. Ah, tá. Vai, olha, vai enlouquecer o povo. 981561417. Valendo. Já, valendo ingresso aí pra você ir conferir essa apresentada Super Circo. Valendo dois ingressos. Dois ingressos. Tá aí pra você ir ainda levar o seu encosto. Ou então o seu você filho. Você pode levar o seu crush. O encosto. Ou então o encosto, que é o marido, né? Ou o encosto, que também pode ser o namorado. Cara, eu não consegui localizar. No caso da minha amiga, ela pode levar o encosto dela. Quem? Aqui. Não vou usar nomes. A Hélida. A Hélida? É, o encosto amiga. Dela. A Hélida, encosto da sua. Não, porra, agora... Já tem gente? Eu não consigo. Alô, boa tarde. Nenhum. Esse aí tá... Olha, ó. Tá. Seu nome, bairro e as boa letras. Tarde. Vamos lá. O bairro. Me chamo Karine, do bairro Ponte. Isso. E aí, Karine, quais são aí as atrações que estão aí? Diz onde é que estão com letra e número. É C3. C3. 3. É. Ah, então. Uh-huh. Próxima. Outra. B3. D3. E3. Calma, E3. Uhum. Da C3. Fala o nome até aí, amiga. A F3. Fala o nome aí, amiga, que tá aí. O nome, que a gente já tá doidinho aqui. Fala o nome aí. Fala o nome aí, amiga, que tá aí. Trapézio. Ih, trapézio. Tá da C3. Em diante, trapézio. Isso, foi um. Próximo. Eu não tinha mais visto esse aí, não. Foi no próximo. Vê aí, minha filha. Olha uns que estão de trás pra frente, uns de trás pra trás. Outros, viu? De cima pra baixo. É de cima pra baixo, é de baixo pra cima. De revés 3, e isso. Contra a cabeça. Só viu um, minha filha, só viu o trapézio. A rocha, mulher. Vai... Achei outra. Hã? Achou... Malabarismo. Aonde Malab... que tá o malabarismo? O malabarismo. É. Onde é que tá o malabarismo? O malabarismo. Da S. Da S. S6. Como é aí? Da S. Da S6. Até a SK. Do K, aqui, até o S. Tá certo. Seita. Tá, então, malabares. Então já foram dois. Falta três. Vai. Reúne a família aí. Eita. Eita, pô. É a Karine. Vai do ponte. Vai, Karine. Falta três. Só falta... Só... 3. Vai, Karine. 3. Tu coça e cheira, é assim. Ela já achou? Caraca. Vai, Karine. Não achou, não. Qual é? Que diabo. Achei outra. Vai, Karine. Qual o nome, diz a letra e o número? Não. 9. Quantas... Cuba? Tá. Contorção. Ah, tá onde? Aí. Ah, tá bom. Contorção. Ah, tá onde? Da K9 até a KC. Da K9. Ok. Vai, próxima. Contorção. Só mais duas, amiga. Só mais duas, hein? Tá falando. Vai, próxima. Vai, eu não sei mais não. Achei outra. Aonde? Aonde? Ó. Ó. 7N. 7N. Ó. 7N. A. A.
Cadê? Aonde? Até o 1. Até o 1. Do 7 até o 1. Tá, palhaço. Não, falta mais um. Achou a Cida. Falta um pra você ganhar. Vai, achou a Cida. Qual achou o próximo? Você vai conseguir, cara. Fica aí. Eita, meu Deus. Vai, amiga, só falta mais um. Antes que teus créditos acabem. Ligeiro, que se cair e tu ligar não, a cobrança. Não, acaba não. Se tu ligar e ligar a cobrança, não atende, não. Não, Estela. Que exagerado, então, já. Ligar e ligar a cobrança, não. Já foi. Desliga aqui, produção. Desliga, pode desligar o áudio dela. Pode fechar o áudio da Cida. Vai, amiga. Aí, dá certo. É, só vai se dar início, pelo jeito. Só falta uma, mulher. Vambora! Ei, nós vamos te dar uma dica, tá? Vem aqui. Nós vamos te dar uma dica, tá? Vai, achei. Eu pois, acho. Tu acha que tu achou, então, onde é? Fala. Onde é? Piroca. Não, diz a dica logo, vai. Não, amiga, diz, a dica. Ó, a dica é aqui, ó. Olha na linha do número 9. Não sabe de nada. Na linha do número 9. Na quarta letra. Ela não sabe o que é, meu irmão. Não sei o que é isso aí. A linha 9 é a última. 1, 2, 3. Pois é, que eu achei. Então, por que tu não falou, mulher? Tu esperou a gente dizer. Então, amiga, você arrasou, amiga. Vai, qual é a palavra? Pirofagia. Pirofagia. Eu vou dizer que a Cida não sabe o que é pirofagia. Piroca. É pirofagia. Com fogo. Eu não fogo. É com fogo. Tu sabia? Eu não sabia disso aí não também. Não sabia, eu tenho que assumir. Essa aí eu não ia me acertar, que eu não sei o que é agora pirofagia. Agora eu já sei o que é pirofagia, minha irmã. Eu vou perguntar, fazer até uma enquete isso aí. Vem de piroca. Oi, Jéssica. Parabéns, cara. Ganhou então, produção? Jéssica. É Karine. É? Karen. Ganhou dois ingressos, viu, Karine? Arrasou. Olha, tem que vir buscar os ingressos aqui em horário comercial, viu? Permanece na linha pra falar com a produção, né? Permanece aí na linha, viu? Ganhou dois ingressos, viu? Eita, rapaz. Nem eu sabia o que era pirofagia. Eu também não sabia, não. Pra mim, isso é um remédio. Piro. É um intervalo. Vamos fazer um intervalo remédio comercial. Daqui a pouco a gente volta trazendo mais informações. Essa daí foi legal. Da pirofagia é remédio pra fadiga. É. É? Piró. Para com isso. Piró. Remédio pra fadiga. Como é que é mijar na rede? A gente sonha que tá mijando no urinol, aí tá mijando na cama. É, que a gente quer outra coisa. Vixe, Maria. Com quantos anos você deixou de mijar na rede? Ainda bebê. Eu não me bebê, né? Tu nem lembra que tu era bebê? Como é que tu não sabe? Sei. Mijou até 10 anos? Não. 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 Mais ou menos quantos anos? Acho que até uns 2 anos. Como foi que você parou de mijar? Ah, meu Deus. Remédio? Não, sem remédio natural, nenhum. Natural, né? Natural mesmo. Então você não é uma mijona? Não. Não sei. Você lembra? Não. Passou. Mas mijava? Um pouco. Ou ainda hoje mija? Não, quando é criança. Eu só quero saber, até. Tem gente que deixou com 2, com 10, com 6. É, talvez eu tivesse uns 8 anos. Uns 8, né? É. Então você era mijão? Não sei. Não sei. Não lembra mais? Não lembro, não. Ou ainda hoje mija? Não. Mija mais na rede, não. Mija não, qualquer lugar. Qualquer lugar. Na só. Rede, não. É. Não, todos nós continuamos, mas tem... Não, mijar na rede. Eu parei de mijar na rede com quase 20 anos. Não, eu não quero parar não, senão adoece. Adoece. Aí era a taca que o senhor levava. Era, eu levava lá uma cipuadinha de vassourinha, o por aí foi assim. Trancando. Aí não, foi trancando devagarzinho, aí foi... Diminuindo. Foi diminuindo. Não foi aí, remédio não. Não foi remédio não. Foi taca mesmo. Foi uma cipuadinha. Até quando eu não vi na rede, aí eu não sei falar. Por um mal de quê, homem? É, porque eu não sei mesmo. Mas mijava? Na rede. Todo mundo. Hoje o senhor mija no calção? Não. Queima, Maranhão. Não lembra mais? Não. Com quantos anos, né? É. Quer dizer que você ainda é autêntico mijão. É, só não é na rede. Na rede, agora é na calção.
Seu Carlos Alberto, até quantos anos o senhor mijou na rede? O senhor ainda lembra? Eu tenho uns 63 anos. Foi no dia 18 de março de 58. Sim. É mesmo? E aí, o que, que tem a ver isso? O senhor mijou até quantos anos? Eu tô aqui só quando era infantil, agora não. Infantil. É. Hoje você não mija mais? Não, tô... Até 10 anos, você lembra? É, mais ou menos. Mas antes não, 10 anos já tá adulto. Aí era criança que você parou, né? É. Hoje você não mija mais? Não. Na rede? Não, na rede não. Não. Dona Mirandolina, até quantos anos você mijou na rede? Ai, eu lembro. Até uns 10 anos. Foi, né? Parou com um remédio ou taca? Taca mesmo. Vixe, Maria. Pesada. Pesada. E se o dia... A gente sonha que tá mijando no urinol. A gente sonha, é. Ela tá mijando. No meu tempo não existia nem urinol, era na cumbuca mesmo. Dá de cabaça, fazer de cabaça. Mijava lá e jogava fora. É, jogava fora. Ave Maria. Aí a senhora apanhava? Pra mijar, pra largar de mijar na rede, isso. Aí a senhora foi criando vergonha. Ai, eu fui... De tanta taca. De tanta taca, moça. Moída, taca moída. Era minha mãe quando pegava um fio pra bater, não vê quando uma galinha choca que tem outro lá. Sim. Que o pinto da outra passa por... Eu sei como é que é, ela fica... Ela bate que falta matar. Deus, só me defende. Deus alive, nossa, você defende. Sua mãe era assim? Era, minha mãe era assim. Deus alive. Parece que batia, parece que não era ela nem... Ela tinha parado de mijar, fazia tempo. As tacas resolveram alguma coisa. As tacas me ensinou eu ser honesta, uma pessoa verdadeira. As tacas serviram pra isso, né? Era possível, né? Pra Mirandolina, com tanta taca que você não ia criar vergonha na sua cara. Ave Maria. Ninguém pegava no alheio, porque hoje ela... ninguém apanha. Porque ela sempre dizia, aonde você vê... Deixa. Lá você deixou. E aí da senhora, que já apanhava porque mijava, imagine se pegasse o alheio. Coisa alheia. A senhora hoje nem existia mais. Não existia mais, moça. Obrigada, meu amor. Gostei da prosa. Eu vou jogar o coco no gogó da Ema. Vou jogar o coco no gogó da Ema. Eu vou jogar o coco no gogó da Sariema. Eu vou jogar o coco no gogó da Ema. Vou jogar o coco no gogó da Ema. Ainda lembra quando parou? Eu lembro, eu tinha 2 anos. E você? Você lembra com 2 anos da sua vida? Eu tinha 2 anos. Mentira. E você, Gitela, você lembra? Eu hein? Até uns 14. Até 14 anos? A mãe batia era muito. A mãe batia era muito. A mãe batia era muito. Agora o Juninho, quando vai parar? Ah, esse aí e só você? Com a morte. Não, parei já. Não, ele já... Hein? É, dela. Microfone. É, gongada. Tava ligado, porque é problema. Se eu escutar aqui, aqui foi assim, ó. Passou da fase de mijar, né, quando era infância, aí agora ele mija, mas é porque já começou a perder o controle, entendeu? Não, é, com a idade já chega. Nada, tá controladíssimo. Um abraço pra todo mundo, gente. O programa até tá amanhã, gente, se Deus quiser. Fiquemos com Deus, até amanhã. A gente se vê agora no FM, na 105,9. Eu tô sabendo que ele chegou da festa.